No SBT, sim, eu conheci pessoas legais, conheci pessoas bacanas, conheci pessoas interessantes, conheci pessoas inteligentes, conheci pessoas talentosas, conheci o Alexandre Frota também. Mas Alexandre Frota eu já gostava dele antes, dos filmes dele, né? Aqueles filmes pornográficos. Psh, demais. Psh, vai, donada. Psh, demais. Psh, vai, donada. Psh, o Frota é foda, pro. O Frota come de tudo, o Frota come de tudo. O Frota fez um filme com a travesti, a Bianca. Ele não sabia que era travesti. Ele falou que chegou no set de filmagem, entrou, tinha um cu no escuro. E no escuro o cu é cu. Se você der uma dedada, vai piscar igual cu. Se você rodear o dedo, tem prega de cu. Se você... ó, oh, cheiro de cu. Ele falou que tava lá, ele botou, começou a trabalhar. Demais. Vai, donada. Demais. Na hora que ele passou a mão na frente, sentiu a rola do travesti, ele parou a gravação e falou: diretor, eu varei a atriz. O Frota é foda, porra. O Frota é foda, mas eu assisti os filmes do Frota, não era pra ver a interpretação dele, não. Eu gostava de ver a piroca do Frota. A piroca do Frota é uma coisa bonita, descomunal, ela é grande, grossa, veiuda. Olha, chega a boca, enche d'água. A piroca do Frota. A piroca do Frota é um negócio maravilhoso, tem três cores, é preto no pé, branco no meio, a cabeça é rosada, parece um sorvete de morango. No dia que eu conheci o Frota, não deu outro, eu vi ele de longe no SBT, eu falei, caralho, é o Frota. Eu dei um piquezinho, dei um soquinho, e aí, Frota? O que que é? Mas aí o meu cu encheu d'água. Muito, muito, muito. Mas tanto que meu cu tava tão cheio d'água que se eu soltasse um peito naquela hora, dava a impressão que meu cu tava fazendo gargarejo. Eu falei, ô Frota, ô, sou teu fã, viado. Ô, tirou uma dúvida pra mim aí. Por que a cabeça do teu pau parece um sorvete morango? Chupa que tu descobre. E nem tem gosto de sorvete aquela merda lá. Ele acha que os outros é idiota, eu fiquei puto com ele, eu ficava xingando. Tomando um cu, hein? Demais. Vai, Ceará. Vai. Mas vocês pensam que eu perdi amizade com o Frota? Não perdi amizade com o Frota. Eu gravei um filme com ele. Eu gravei um filme com ele. O filme vai chamar Alexandre Frota no interior do Ceará. Vai, cabra da peste. Tá sentindo esse jumento?